1, 2, 3, go. E aí galera, beleza? Antes de trazer mais vídeos, então já vai deixando seu like, não esqueça de se inscrever no canal e também de passar em todos os canais que estão na nossa descrição e falar que vem pelo Anted, certo? Então galera, estamos com esse poste aqui Panameira, esse poste aqui é do Koff, certo? Esse poste aqui tá bonito pra caramba, peguei emprestado com ele pra pegar as cocotas ali na praia. Também vê se tem, né? Dá um rolezinho pela cidade aí. Aquele jeito. Ó, isso tá bonito demais, hein? Tá a chave do bagulho, doido. Isso aqui é um carrão. Ó, conforto 100%. Acho que cocota pira com o carrão desse aqui. Ó, daquele jeito. Eita, já chega batendo. Tá, a barricada aqui do... Vou acelerar aqui e voar. Carro pra andar, hein, doido. Acelerar aqui. Avenida principal. Quem não sabe qual é o nome do servidor, esse aqui é o GTA Modificado Brasil. Está na nossa descrição também, o link da página e o IP. Ó, chave do bagulho. E ó o banco, tem gente aí, hein? O XJ aí. Uma balotinha. Vamos ver se dá, né? Se a polícia não vai embaçar com nós, doido. Agora o problema é descobrir onde tem uma. Esse postão tá bonito, hein, cara. Ó, curti demais. Vou encontrar a mão aqui, ó. Então, já leva o poste. Sempre aqui o pessoal implanta um poste aqui, pô. Vai dar cavalinho de pau. Acho que aqui tem uma lojinha, hein? Só não sei se ela tá aberta. Se tiver, ela vai meter essa aqui mesmo, doido. Seguinte. Deixar aqui no jeito aqui que dê pra dar uma fuga. Nem deixar aqui não, que é muito embaçado. Aqui trocar o carro, deixa eu ver se tô com alguma arma aqui, né? Parece que não. Pegar umas arminhas aqui de colete também. O kit 1 agora tá muito pesado. Acho que aqui ainda. Roubaram um, então vamos roubar. Eita, tamo roubando, hein? Aquele jeito dele. Deixa o gambé vir aqui, ó. Repara, gente. Não, tá achando o que, compadre? Esperar aqui e meter o pé, rapaz. Ó, a polícia aí, ó. Tá, agora é tudo ou nada. Tá. Entrar no carro aqui, meter o pé. Sei de nada. Eita, levei o Camaro. Não meteu o pé. Nada aconteceu. Então o cara jogou em cima de mim o carro.
É de ser polícia. Deu pé aqui naquela atividade. Vamos ver se eu tô lá aqui. Ah, ganhei 3 contas aí na conta, pô. Sim, de boa. Ó, tem uma aqui do lado, hein? Eita. Ué, onde é aqui? Acho que o GPS me levou pro local errado. Ele levou não, rapaz. Até me enrolei aqui, tá ligado? Eu vou meter o pé de novo. Vou colocar aqui pra não ter nenhum engraçadinho me roubar nós aí. Estragar nossos trampos. Maior humildade aqui. Honestidade. Roubar aqui. Já tá daquele jeito, tipo lá. Na verdade, nós é ladrão de agora, né, parceiro? Já roubamos duas lojinhas. Ah, daquele jeito. Deu gambé, ó. Uns papo errado aí, rapaz. Só com um fuzilzão aqui na mão, certo? Vou meter o pé, doido. Vou mandar acelerar daqui. Tá. Vou voar. Os gambé vem atrás de nós, parceiro. Ah, tem mais um, né? Fazer mais 9, mais 3 mil, ficar com 9 mil na conta. Aí já dá pra tirar onda, parceiro. Vamos fazer o seguinte: no próximo vídeo a gente vem aqui e rouba essa lojinha aqui, fechou? Vamos dar um pulo ali na praia agora. Vou virar ladrão agora, parceiro. Tá. O cofre vai me matar quando pegar o carro, ainda bem que tá inteiro. Eita, o carro rodando aqui, ó. Então, galera, o vídeo vai ficando por aqui. Caso tenha gostado, deixe seu like aí. Também nos comentários desses próximos carros que vocês querem ver aqui no canal, no vídeo, certo? É isso aí. Fui!